Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos aqui em GTA Online. Eu tô aqui com o Mike. Fala aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? Galera, dessa vez aqui temos uma missão chamada No Rastro do Helicóptero. É isso mesmo, né? Isso. Bom, Ele já apareceu? ainda não. Vamos esperar aqui. O Nicolas estava jogando com a gente, porém ele caiu da sessão. Não sei o que houve, ele não conseguiu voltar. Ó, o helicóptero tá vindo. Tá vendo ele ali? Tá vindo. Ó, tá quase em cima da gente. Ah, agora eu vi. Beleza, vamos lá então. Manda ver aí, Mike. O negócio é seguir esse helicóptero. Essa missão aqui é frenética. E olha a descida que a gente tem que enfrentar aqui pelo caminho. Esses dani bug aqui são muito loucos. Tem que aguentar a pancada aqui. Cadê o helicóptero que eu já perdi de vista? Sei lá, velho. Acho que a gente tá até na Achei, frente achei. dele. Beleza. Fechou? É, o bom é ficar meio atrás dele, né? É. Ah, tá bem na frente ele. Puta, tombou a parada aqui, mano. Puta, isso que é tenso. Bom, consegui ir no rumo. Vou tentar manter ele à vista aqui. Daí é sucesso. Isso aí. Bom, essa missão aqui é basicamente a gente seguir esse helicóptero pra saber onde. Nossa, velho, estão pulando aí. Nossa, caí certinho. Que foda. Seguir o helicóptero pra achar uma espécie de troca que eles estão fazendo lá, né? Tipo É. uma reunião e tal. Eita! Aí é a polícia, né? Isso, a gente tem que pegar as paradas dos caras, mano. Então vamos lá. Bora. Ai, caramba, tem umas pedras aqui no caminho que Sim. é foda. Espera lá. Tô enxergando ele ainda. Também, eu tô longe, mas tô enxergando. Não, não, não bate. Nossa, não Nossa. bate. Opa, consegui. Maravilha. Putz, eu acho que perdi de vista já, velho. Não, ainda não. Eu tô vendo. O negócio é não perder ele de vista. Se perder, pelo menos saber o rumo que ele tá indo. Exatamente. Ah, tem esses guard-rail, velho, nas ruas, sabe? Sei. Isso atrapalha na hora de passar. Opa! Parece que o helicóptero tá Tá pousando. pousando? É. Ou não, ele tá abaixando ali, pelo menos. Ah, então vai pousar. Vamos ver. Ih, perdi de vista. É só ir seguindo de reto. Vamos ver. Tô seguindo o morro aqui, vou até devagar, vai que eu caio lá no meio de todo mundo. Ah, tá ali, ó. Ih, tá meio longe daqui, hein? Deixa eu dar uma puxada aqui. Nossa senhora! Capotei o bagulho aqui. Esse troço aqui é insano. Nossa, é muito Sobe! esquisito. Não quer subir essa parada aqui? Oxe. Eita! Pareceu Aí. um. Eita, nós! Caraca, vou até deixar essa parada aqui e pegar um rifle aqui pra pegar, acertar mais de longe. É bem isso que eu vou fazer, velho. Beleza, matei um ali. Sai, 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 sai. Cadê o rifle? Ai, tô levando tiro. Olha ali, ali. Caraca. Pega cover. Cadê a negada, Boa. rapaz? Acho que já dá pra até avançar um pouco. Pois é, não tô vendo nada aqui. Se bem que eu tô meio longe, né? Mas. Deixa eu chegar mais perto. Beleza. Ah, tem mais. Nossa! Olha a galerinha ali. Porra, o tiro da escopeta não passa nesse muro aqui? Morre, policial. Ai, caraca, tô levando tiro. Pega cover, maluco. Toma. Opa, ali não é ninguém. Aqui eu nunca vou acertar de escopeta. Toma. Boa. Será que já era? Tô Já. full? Pode pegar a parada. Equipamento, no caso, é a caminhonete aqui cheia de metanfetamina. Então vamos lá. Vou tentar passar aqui. Nossa, não pode destruir ela. Sim. Entra aí, cara. Deixa eu ver se não Já. vai aparecer ninguém aqui. Está Opa! embaixo, né? Sim. Eita, nós, tá vindo um carro aí. Se quiser entrar aqui. Isso aí, manda ver. Manda ver que eu tô. Nossa, eles caíram lá. Caíram. Manda ver, velho. Tô com a escopeta aqui. Escopeta é animal, velho. Olha o Mike desossando a polícia ali. Beleza. Aí eu vi vantagem, Vamos aí. É, não.
Entra, cara. Entra nessa parada aí. Isso. Ah, tá. Eita. Nossa. Tá rolando. Explodiu o carro. Eu vou ficar com as bombas adesivas aqui, porque... É, eu acho parece... que é melhor. Vai ser frenético o negócio aqui. Né? Certeza que vai ter perseguição. Olha lá, ó. Será que essa caminhonete é deles? Não. Acho que não. É, por enquanto tá tranquilo, né? É. Mas já surge aí, tenho certeza. Não ia ser tão fácil assim. Com certeza. 2,5 km praticamente? Sim. Pelo menos é uma rodovia de alta velocidade aqui. É, até agora não apareceu. Eita, apareceu. Eita, nós. Foi só falar. Já vou estar mirado pra trás aqui, velho, porque... Nossa, se bem que nós estamos tão chutados que já passou. Já passou. Maravilha. Maravilha mesmo. Eita. O carinha tá frenético tá aqui. Tá frenético ali, velho. Atirando até em civil. Sim. Beleza. Eu acho que não vai ter mais ninguém pelo caminho. Ah, acredito que sim. Opa. É boa. Aqui. Maravilha. Ah, é ali já. No trailer do Trevor. Sim. Cara, achei muito massa essa missão. Bem legal. Não ter tanta ação aqui pro final, mas ali o começo é muito massa. Bom, vamos entregar lá então. Foi de boa. Eu acho que vai dar um RP bom isso aqui. Uma grana boa também. Não é aí, mano. Ué. Opa, não é não. Me enganei. Ó, o cara até desceu. É lá pra lá. Tem que dar a volta aqui, né? Não, eu acho que é. É isso mesmo. É isso aí. Tá na mão, Trevor. Boa. Nossa, olha o carro bugado lá atrás, mano. Pra mim não tava. Pra mim tava bugadão. Vamos ver. Olha. Nossa, 14 mil dólares. Eita. Nossa. Muito bom, hein, velho. Show de bola. Galera, então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. E como sempre, sugestões de missões aí, deixem nos comentários que nós iremos fazer. É isso aí. Valeu, Mike. Valeu, velho. Até a próxima. Valeu, galera. É isso aí. Grande abraço a todos e até a próxima. Fui.